Mais um problema, Yei. Mais um problema. É isso que você vai colocar no seu prato mesmo? Meu Deus do céu. Mas é isso aí, pessoal. Estamos aqui para falar sobre uma gameplay que saiu completa do FIFA 23. Não vazou, não é nada. É lá gameplay do Rodrigo. O Rodrigo tem contato direto com a Yei lá, né? Até a gameplay completa que eu não vou passar nesse vídeo. Vou passar para vocês alguns pedaços que eu achei, né, pertinente falar aqui sobre eles. Que, né, já imagino o que deve ser. Mas se você quiser ver a gameplay completa, tá lá no canal do Rodrigo, o link é o primeiro aí da descrição. Vai lá, o Rodrigo é parça, é brother, é muita gente boa e produz conteúdo lá do FIFA. É um dos caras que mais entende de FIFA aí que você vai achar no YouTube, beleza? Mas então é isso aí, fora isso, vamos lá agora começar a falar aqui dos lances da gameplay oficial e completa do FIFA 23. Peraí. Antes da gente continuar pra esse vídeo, eu tenho uma coisa pra te perguntar aqui. Você quer viajar com pouca grana? Sabe, pouca grana, quase nada de grana. E não é viajar pra Santos, ou viajar pra São Francisco do Sul, ou ir pra Copacabana de busão. Não é isso que eu tô falando, é viajar pra Europa, é viajar pra Bangladesh, pra Tailândia, pro Japão, pra Austrália, pra mundo inteiro, cara, com pouca grana. Então, mano, não perde tempo e se inscreve aí no workshop Como Viajar com Grana Curta. É isso aí, é um workshop que vai ser dado aí no dia 10 de setembro pela Luísa e pela Luciane. Elas são quem? Elas são duas mulheres que viajam já tempo integral há 3 anos. O que elas fazem da vida delas é praticamente viajar. Elas estão praticamente toda semana num país diferente e elas vão criar aí, estão criando esse workshop para poder ensinar você que quer fazer isso também, assim como elas, a como, né, você fazer os trâmites ali. Porque não é uma coisa, não é difícil, mas é uma coisa que você precisa ter um conhecimento um pouco mais dedicado. Então elas se uniram e vão fazer esse workshop aí para quem tiver interesse nesse tipo de vida, cara. Esse workshop, de novo, como eu falei, vai ser uma live stream, tá? E ele vai ser aí no dia 10 de setembro. E além dessa live stream, que óbvio que vai ficar gravada aí para você comprar aí o workshop, também vai ter aí um e-book que elas criaram com essas dicas aí, com várias dicas para você aí poder aprender a como viajar aí com pouca grana pelo mundo inteiro. E além desse e-book, você ainda vai ganhar um cursinho de inglês aí, né, específico para viagem também. Aí só olhar lá como que faz para acessar esse curso também, lá nas informações que tiver aí no link que vai estar na descrição, tá, cara? E nesse workshop, o que elas vão fazer? Elas vão contar como que funciona o planejamento, como é que elas planejam essas viagens. Vamos falar ali realmente as dicas de como viajar barato, os locais que você precisa ficar de olho ali para você poder se hospedar mais barato, para comer mais barato, para você até arranjar passagens mais baratas aí também, né? E como viajar até sem pagar hospedagem, você ficar na casa de pessoas aí. As pessoas, tem gente louca nesse mundo, eu sei que é louca, mas também gente muito boa que abre a casa para você ficar na casa delas aí sem você pagar nada. Isso tem no mundo inteiro, cara. Então, mano, vale muito a pena para você que tá aí querendo viajar. Eu sei que aqui no Brasil, né, todo mundo quer ir embora porque já deu esse país, né? Então vamos lá aproveitar e vamos se inscrever aí no workshop Como Viajar com Grana Curta aí da Luísa e da Luciane. É isso aí. Então, cara, não perde tempo. O link tá aí na descrição. Você se acessa aí. E ainda, quem clicar no meu link aqui vai ganhar 5% de desconto aí no valor do workshop. Lembrando de novo que esse workshop aí vai ter uma live stream no dia 10 de setembro. O link também e todas as informações estão aí na descrição desse vídeo aqui. E você pode acessar e ter essa, né, essa nova coisa na sua cabeça aí, como você aprender a como viajar com pouquíssima grana, cara. Ser o pobre igual eu. Então, não perde tempo, vai lá e se inscreve no workshop. Hora do show, porra! E começamos aqui com esse lance que vocês estão vendo aí, que já deu pra perceber que acontece uma das coisas mais absurdas da história do FIFA. Não, não é uma das coisas mais absurdas da história do FIFA, porque isso é normal, isso acontece a cada 5 segundos que você tá jogando FIFA, acontece um negócio desse. E é isso aí, cara. E o que a gente vem pra ver é exatamente essa esse pedaço de gameplay. É logo no começo da partida e acontece já esse lance completamente absurdo. O Miller aí, ele domina a bola com o pé esquerdo. Enquanto o pé esquerdo dele está no ar, ele bota o pé dele por cima da bola, passa e dá um passo de calcanhar pra trás e depois recebe uma porrada. É uma coisa que é impossível de acontecer na vida real. Não tem como ele fazer isso na vida real, cara. É muito difícil. Porque, assim, ó,
ele dominou a bola e antes da bola cair no chão da dominada dele, ele passa o pé pra cima e pra... É uma velocidade que você precisa ter e um controle, uma noção motora do seu corpo lá, cara, sabe? Um controle motor que é assim, seria, sei lá, o Super-Homem ou o Flash conseguiriam fazer isso aí se eles existissem na vida real. Mas não dá, tá? E assim, é um lance pequeno, é um lance simples, mas eu botei aqui pra frisar, pra mostrar pra vocês como continua a pior coisa do FIFA. Que é isso, é a falta de comprometimento com você, com a vida real, é basicamente isso. É a falta de comprometimento com você realmente transformar o jogo e tentar se trazer o jogo de futebol para dentro de um videogame e tentar, né, botar as limitações que os jogadores têm na vida real e também colocar elas aqui dentro do jogo. Não tem isso, tá? É completamente horroroso esse lance, eu botei aí várias vezes pra vocês verem aí em câmera lenta, com zoom e tal, pra vocês verem o quão feio fica isso. Ele também já vem, na hora que ele vai receber a bola, ele já vem deslizando, que é aquele negócio que a gente reclama há anos e anos do FIFA e só piora, em vez de melhorar, você fala, ah, esse ano tá um pouco, tá deslizando um pouco menos. Não, ele vai piorando cada vez mais, e esse ano não vai ser diferente, tá? Esse não é um dos únicos lances que tem isso, só isso aí. Mas esse lance, ele não para aí, ele piora na sequência, porque ele também mostra outra coisa que é horrível também no FIFA, que são os juízes. Por quê? Aconteceu todo esse absurdo aí, depois você pode perceber que o Miller toma um bote ali completamente errado. Até no vídeo o Rodrigo fala ali, na hora que ele dá o bote, ele fala, puta, errei o bote, fiz o pênalti. E o que acontece? Segue a jogada e o juiz dá o quê? Dá impedimento do Miller, sendo que... O cara nem tocou a bola pro Miller, a bola não encosta no Miller. O Miller tá caído no chão depois de ter sofrido o bote. Aí o cara toca na direção do Miller, a bola até é interceptada pelo zagueiro ali do Rodrigo. E o juiz dá impedimento. Então, sabe, é um lance assim que você vê tanta cagada acontecendo, tanta coisa horrorosa acontecendo, que você fica abismado com como esse jogo é tão popular, como esse jogo rende tanto dinheiro pra EA, cara. É assim um negócio realmente que só faz a gente ficar cada vez mais abismado com o poder do vício. O poder de você viciar os seus consumidores em práticas anti-esportivas e em práticas que levam eles a apostar, sabe, esse tipo de coisa? É isso, é simplesmente isso em que os jogos de futebol se baseiam e no que eles estão aí se apoiando hoje em dia, principalmente o FIFA, né, cara? Então, realmente é a única explicação para um lance desse não fazer você querer abandonar o jogo por completo. É pífio isso aí, é pífio. Vai tomando seu rabo! Mas não para por aí. Depois continua ainda vários outros lances que vocês estão vendo aí, tá? Continua aquela coisa que eu falei já aqui antes, os jogadores... Eles não respeitam nenhuma das leis da física de Newton aí, ou da gravidade. Não respeitam nada, eles não têm peso, eles não têm um valor ali dentro do gramado. Eles são simplesmente ali bonecões do posto. Basicamente, todo mundo é feito com ar, não tem osso. Tudo, em vez de você ter osso dentro de você, você tem ar dentro de você. É só isso que existe dentro dos jogadores ali do FIFA. E tem vários desses lances aí horríveis que, né, cara, fazem com que... É aquilo que eu falo aqui sempre, cara, mude completamente como a gameplay é entendida. Você não joga mais futebol, você joga outra coisa, porque o jeito que você se movimenta, o jeito que você dá passe, o jeito que você dá drible, não remete a nada que seja possível num jogo de futebol de verdade. Então, é outro esporte que você tá jogando. A intenção do FIFA não é mais simular o esporte do futebol, é fazer outra coisa, é pegar ali aquela beleza que a gente tem, que é muito bonito, hein, os gráficos são bonitos, é legal a ambientação, tá tudo muito legal nesse quesito, tá? Mas ele pega tudo isso e ele faz outra coisa, ele inventa outra coisa, ele simplesmente se apropria dos visuais e ele cria outra coisa ali, que é o FIFA. Esse é o nome do jogo, vai mudar agora, né? EA Sports FC, mas é isso, tá? E esses lances, eu acho que só comprovam isso e comprovam como isso continua, como isso perdura desde lá do FIFA 19 ou até antes, se você quiser falar, do FIFA 17, que começa a vir esse tipo de modificação na gameplay e no jeito que os jogadores se mexem, no jeito que os jogadores se comportam, modificando tudo, né, cara? Porque quando você muda como o jogador interage com a bola, o jeito que ele interage com a bola, você muda todos os poros do futebol, porque é basicamente isso que é o futebol, né? É como o jogador tem a capacidade de interagir com a bola. Então,
quando você muda as coisas básicas, né, a base disso, o passe é diferente, o chute é diferente, o jeito que você defende é diferente, o jeito que você cria jogadas é diferente, o jeito que você dribla é diferente, tudo é diferente, porque a base é diferente. Então, né, isso acaba frustrando, me frustra demais, eu não consigo jogar e não... mesmo assistindo o vídeo do Rodrigo ali, eu ficava frustradíssimo com esses lances que acabavam acontecendo e me tira totalmente do ambiente do jogo e me deixa puto, às vezes, só com aquilo que aconteceu. Eu não tô nem puto porque, eu tô perdendo, porque eu não conseguia fazer o gol, porque eu não conseguia fazer aquilo. Igual a gente, né, acontece aí, mesmo nos melhores jogos de futebol, acaba acontecendo, né, mas isso é uma coisa natural. Mas não, você fica puto por simplesmente ver aquele negócio ali na sua tela e falar, meu Deus, cara, como que isso aqui tá acontecendo? Não, não, pelo amor de Deus. E de novo, não são bugs, não são coisas que acontecem. Meu Deus, o goleiro saiu voando naquele lance ali, né? Como acontece também no FIFA, mas isso eu relevo, porque isso não é uma coisa que é constante, isso é algo que acontece de vez em quando, e você vê ali, beleza, isso você, né, você fala, tudo bem, eu entendo acontecer um desse de vez em quando, mas esses lances que eu estou mostrando aí, eles acontecem com frequência, e de novo, eles ditam como a gameplay do FIFA é jogada e como ela é feita, então... né? Vendo esse tipo de coisa aí, cara, não dá pra você... não tem como passar pano e não tem como justificar essa abominação aí que é a gameplay do FIFA 23. E vamos lá pro último ponto aqui, que são duas coisas que eu vou colocar juntas aqui. Primeiro é o chute novo que colocaram aí, o Rodrigo tentou dar duas vezes aí na gameplay. E olha que bosta que é. É tipo, dá um zoom, a câmera dá um zoom, né? Pra mostrar o chute e... eu não sei vocês, mas qual é a diferença desse chute pros outros? Nenhuma, é um chute, né, que já tinha no FIFA há muitos anos, né? Ah, não, mas agora tem que apertar o R1, L1. É a mesma coisa que colocaram no eFootball também, um chute mais forte, mas eu tenho uma barrinha de força. Eu tenho um atributo de força no jogador. Por que que eu não... eu já uso isso. Se eu encher a barrinha até o final de força, o cara vai dar um chute forte. Por que que eu preciso ter outro tipo de chute para dar um chute mais forte? Não faz o menor sentido isso, tá, galera? É uma coisa completamente artificial e só colocada ali pra sei lá pra quê, pra dizer que é uma novidade. A mesma coisa foi feita no eFootball, tá? E eu acho tão ruim no eFootball quanto é aqui no FIFA e é completamente tosco e não merece nem mais ser comentado há muito tempo. Mas a outra coisa que também eu vi e que eu achei tenebrosa também é como a gameplay da CPU se comporta durante as jogadas, né, cara? Olha, aí o Rodrigo jogou na dificuldade World Class, né, que é a segunda mais alta, é a antes do lendário, né, tem a lendária que é a dificuldade mais alta e tem a World Class, que é a que vem antes aí do lendário. E olha o que a CPU faz, continua aquilo que a gente reclama, sei lá, dentro do FIFA 12 tem isso com a CPU do FIFA, que é a hora que ela resolve jogar, a hora que ela resolve que ela vai fazer um gol, ela começa a trocar passe, igual loucura, e acontece o gol. Você nem consegue entender direito porque é um pensamento tão rápido, porque ela tá pensando como CPU, então ela já tá vendo o que todos os jogadores estão fazendo e ela acerta os passes, né, milimetricamente ali, aonde ele tem que ser, na precisão, na força certa, o jogador dela consegue dominar o passe, mesmo sendo o passe mais forte do mundo, e já domina e faz o gol, e acontece o gol ali. Então, né, isso aconteceu duas vezes aí no vídeo do Rodrigo, tá? Uma vez nem gerou gol e tal, mas é um lance de novo que você fica meio assim, né, cara? E o que me parece, o que me lembra, né, esse tipo de jogada é futsal. De novo, é aquilo que eu vim falar pra vocês. O FIFA 23 é um jogo excelente de futsal. É um jogo excelente de futsal, cara. Seria assim, ó, uma coisa absurda, de um nível muito alto. Seria o melhor jogo de futsal da história se ele saísse. Mas aí insiste em fazer futebol de campo, porque é o esporte que dá mais dinheiro. Futsal ainda hoje em dia, apesar de, né, ser um esporte gigante, mas não, nem se compara, não chega ao dedinho do pé ali do futebol. Então aí quer ganhar dinheiro com futebol, mas ela continua fazendo ao invés de, né, pegar essa gameplay aí, só dar uma acertada ali, né, corrigir essas loucuras aí da física que a gente comentou ali no último lance, e ia fazer o melhor jogo de futsal da história do mundo, até porque não tem nenhum, né, deve ter um ou outro ali na história do mundo de jogos de futsal, mas é isso, cara, é muito triste, e assim, eu já não tô surpreso, porque eu já abandonei o FIFA desde o FIFA 19, né, galera que acompanha mais tempo aí o canal tá ligado, mas é isso, a gente vê cada ano que passa a EA ganhando mais dinheiro, e cada ano que passa o FIFA ficando cada vez pior.
É mesmo, né? Mas é isso aí, pessoal. Lembrando de novo, se você quiser ver essa gameplay completa, o link tá aí na descrição, vai lá no canal do Rodrigo. Obrigado, Rodrigo, aí, por deixar eu usar esse vídeo aqui no meu canal. E no mais, é isso aí, tá, galera? Por hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele monte de joinha pra ajudar aqui na divulgação. Comenta aí o que você achou, se você discorda do que eu falei, se você concorda, se tem mais coisas que você viu aí durante a gameplay que você acha que eu deveria ter comentado, que eu não comentei. Vamos, né, criar mais, né, bacurinho aqui nesses comentários. E no mais, é isso aí. Não esquece também de se inscrever no canal, clicar no sininho, virar membro do canal pra me ajudar a não falhar aqui no YouTube e também de seguir minhas redes sociais, Twitter e Instagram embaixo na descrição, se acompanhar os outros vídeos e se inscrever aqui no meu canal de cortes e também aqui nesse canal do YouTube, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e até mais!